Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Eduardo, sou do Departamento de Engenharia da PPA. Hoje eu vim falar para vocês de um lançamento, a trava eletromagnética Dog Steel, um produto desenvolvido seguindo os mais rigorosos padrões de qualidade. Esse produto sai de fábrica nas versões 127, 220 volts AC e um lançamento da PPA, a trava em 24 volts. Desenvolvida em chapa de aço carbono com pintura eletrostática nas cores branca e cinza. Tem como principais características de funcionamento um pino em aço carbono maciço com um diâmetro de 19 mm, retificado, cromado. Para um perfeito deslizamento do pino, uma bucha em alumínio. Esse conjunto garante uma resistência superior a 2 toneladas no cisalhamento. A bobina é enrolada em fio de cobre com classe de isolamento superior a 230 graus. Tem uma ponte retificadora onde possibilita a instalação do produto com ou sem o uso do temporizador. Sua base é em chapa de aço com espessura de 2 mm e uma aba lateral. Possibilita que você solde no portão sem danificar a pintura do produto. A rampa com furos de fixação e uma proteção anti-violação. Se você quer fazer uma instalação no portão sem o uso de solda, somente através de parafusos, é vendido separadamente o suporte fixo de fixação da trava eletromagnética Dog Steel. Se você quer conforto, segurança para o seu cliente, trava PPA. Para maiores informações, acesse o nosso site www.ppa.com.br. Obrigado!